Os vereadores de Jaú se reuniram em sessão ordinária na segunda-feira, dia 29 de abril. Na ordem do dia, eles aprovaram por unanimidade 6 projetos de iniciativa do Poder Executivo em regime de urgência. 5 deles autorizaram a abertura de créditos adicionais especiais de aproximadamente R$ 2.550.000 no orçamento deste ano da Prefeitura de Jaú. Parte desses créditos irá permitir a aquisição de câmaras refrigeradas para a conservação de imunobiológicos, bem como a transferência de recursos para ações de combate e enfrentamento às arboviroses urbanas. Há créditos também para complementação de pagamento de cirurgias eletivas, devolução de dinheiro remanescente ao governo do estado, repasse financeiro para a MAI e para recapeamento asfáltico de vias do Jardim João Balão 1 e Alameda Lourenço Avelino. E o 6º projeto do Executivo foi aprovado em primeira discussão e votação para modificar a lei que criou o SISC em Jaú. Com a alteração, o SISC passará a atender jovens e adultos entre 18 anos e 59 anos, com deficiências ou transtornos globais de desenvolvimento. Atualmente, a lei prevê o atendimento de pessoas com deficiências ou transtornos acima de 15 anos de idade. Já no expediente, foram apresentados 32 requerimentos e 17 indicações e aprovada uma moção de iniciativa do vereador Carlos Lampião Magon, que é de congratulações e aplausos à comunidade da paróquia Nossa Senhora do Patrocínio e ao padre Márcio André Massola Gaido, pela realização da segunda festa da uva no mês de abril. E por ser a última sessão ordinária do mês, foi aberto espaço para a senhora Débora Cristina Nunes usar da tribuna cidadã para falar sobre o tema Desenvolvimento de Políticas Públicas Afirmativas para a Comunidade Negra. A próxima sessão ordinária será realizada na segunda-feira, dia 6 de maio.